Começa agora mais um programa com a qualidade Amaral TV Online. E aí galera, está começando mais um programa top de verdade, aqui diretamente da Amaral TV. Gente, hoje tá bom demais, já explicando pra vocês que o programa passado a gente houve problemas técnicos aí com o pessoal que queria transmitir o clipe aqui no programa. Então hoje nós vamos transmitir todos os clipes que deixamos de transmitir no programa passado pra vocês, viu? Vocês vão conhecer o trabalho de cada um, são pessoas maravilhosas e muito talentosas. E temos um mini especialzinho aqui com a nossa primeira atração, né? Mas antes, quero falar pro pessoal correr pra live aí, já comentar que estado vocês estão assistindo, cidade, tudo bonitinho pra gente mandar aquele beijo especial pra todos vocês aí. Muito obrigada pelo carinho, viu, gente? Já iniciamos assim, vamos com a primeira atração, Gustavo Manuel! Vamos embora! Cheguei na fita! Opa, boa tarde! Boa tarde, licença, tudo bem? Do Covid, tudo bem? E aí? Fala um pouquinho do seu trabalho pra gente. O trabalho tá aí com a galera aí, já bastante show, graças a Deus, esse mês agora. E eu trabalho do piseiro, né? Trabalhamos com piseiro. A gente trocou lá, vamos trocar, vamos lá. Então, bora que é ao vivo, vamos que é ao vivo. E estamos aí na luta, aí na correria. Repertório atual, agora repertório novo, vamos pra cima, né, vô? Opa, repertório novo agora, investindo no piseiro? Piseiro, piseiríssimo, piseirão. Opa, pro pessoal que ficou curioso, já afasta o sofá aí e vamos dançar com Gustavo Manuel. Vamos pra cima, soltou, bobo. Solta pra caramba, bora. Oi, oi, bora. Bora, bora. É o Gustavão. Gostosa, é. Tava sozinho em casa, tomando uma cana. No áudio me chamaram pro rolê Verdade Esgrama. Eu já tava brisado, eu disse, oxe, pô, já era. Vamos pegar as novinhas, eita, rolê da miséria. Foi um whisky, vodka, cerveja. Rolou uma carteira de cigarro, duas carreiras. Teve briga, maculejo, uns viado enxerido. Teve tudo nessa porra, só não teve rapariga. Peguei o mototáxi, o pulpó da Tati. Eu errado também, eu não peguei ninguém. Gastaram meu dinheiro, fumaram meu cigarro. Cheguei em casa liso, vomitei, foi no banheiro. Whisky, vodka, cerveja. Rolou uma carteira de cigarro, duas carreiras de pó. Teve briga, baculejo, uns viado enxerido. Teve tudo nessa porra, só não teve rapariga. Bora! É o Gustavão! Oi! Nove, quatro, dez, três, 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 um, ó. Vem, vem, programa Laura Salles, top de verdade, vem pra cá com nós. Opa, cara. Tava sozinho em casa, tomando uma cana. No áudio me chamaram pro rolê Verdade Esgrama. Eu já tava brisado, eu disse, oxe, pô, já era. Vamos pegar as novinhas, eita, rolê da miséria. Foi o whisky, vodka, cerveja. Rolou uma carteira de cigarro, duas carreiras. Teve briga, baculejo, uns viado enxerido. Teve tudo nessa porra, só não teve rapariga. Peguei o mototáxi, fui pro bar de Tati. Deu arrado também, eu não peguei ninguém. Gastaram meu dinheiro, fumaram meu cigarro. Cheguei em casa liso, vomitei, vai. Qual foi o whisky, vodka, cerveja. Rolou uma carteira de cigarro, duas carreiras de pão. Teve briga, baculejo, uns viado enxerido. Teve tudo nessa porra, só não teve rapariga. Ô, oh, Gustavão. O nome do brabo é Gustavo, viu? Bora. Bora. Programa Laura Salles, top de verdade. Vem pra cá, galerinha. Galera da live, aquele abraço. Vamos pra cima. Oi. E vamos curtir mais piseiro com Gustavo Manuel. Simbora. Vem. Vai, joga pra cima aí. Tira a cadeira da sala, tira o sofá. Vamos embora. Vem com o Gustavão. É, filho. A galera segura.
porque vou me apaixonar por essa malandra, por essa bandida que só quis me usar, só quis me enganar. Me dê um chá de cama, como é que não gama nessa pilantra? Uou, uou, a galera me falou que não era apaixonar, mas o meu coração chorou. Uou, uou, é que ela tem fama de ser ruim no amor, mas ela é boa na cama. Vai, vai. Sem sentimento, eu que sem sentimento. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento. Mostra seu talento pro Brasil e pro mundo. Vambora. Porque eu fui me apaixonar por essa malandra, por essa bandida que só quis me usar, só quis me enganar. Deu um chá de cama, como é que não gama nessa safada? A galera me falou que não era apaixonar, mas o meu coração chorou. É que ela tem fama. As meninas no chão, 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 chão. Vai. Maldita, vai, senta, maldita, vai. Oi. É o Gustavão. Ó. Chama que nós vai. Opa! Segura, vovô. Segura, vovô. Dá um time. Eita, pra deixar o pessoal com gostinho de quero mais, gente. Isso foi um esquenta aqui, com um pouquinho de Gustavo Manuel no piseiro. Eu tô falando do foco aqui, peraí. Não, tá aqui, ó. O foco é cá, né? Isso. Ele vai cantar mais ainda pra gente, mas não vai ser agora. Então, muito obrigada, Gustavo. Volta aqui com a gente daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, a gente tá de volta, viu? Foi só esquenta do piseiro, viu, gente? Mas não senta, não. Não coloca os móveis na sala ainda, porque ele vai voltar pra colocar vocês pra dançar. Produção, aumenta um pouquinho o meu microfone, por favor. Opa, obrigada, agora foi. Então, gente, agora vai vir mais aqui. A gente não conseguiu transmitir o clipe de umas atrações tops de verdade no programa passado por problemas técnicos. Então, dessa vez nós vamos transmitir aí pra vocês. E hoje vocês vão conhecer o trabalho do cantor Zé Mineiro. Ele é da cidade de Barueri, São Paulo. Música cinquentona piriguete. Compositores Orlando Bibiano e Júnior Galinário e Orlando Bibiano são os compositores da música cinquentona piriguete. Então, gente, já eu passo mais informações sobre eles. Vamos curtir o cantor Zé Mineiro. Simbora! Corpo tatuado, cinquentona piriguete. Tá sempre na moda, enxuta e sarada. Sou seu salto alto, curte uma balada. Calça apertada, blusinha de corpete. Famosa no Instagram, cinquentona piriguete. Onde ela passa, explode o coração. Ela tem 50, mas corpinho de vintão. Meu Deus, que delícia, que me pincel no umbigo. Não troco a cinquentona por tu. De 25, tá tirando onda e malhando todo dia. É uma loucura quando tá na academia. A rapaziada esperando uma brecha, enquanto a mulherada fica doida de inveja. Tá sempre na moda, enxuta e sarada. Sou usa salto alto, custo uma balada. Vestido colado, máscara no chiclete. Corpo tatuado, cinquentona piriguete. Sempre na moda,
Instagram, cinquentona Peniguete. Cinquentona por toa de 25. Tá tirando onda e malhando todo dia. É uma loucura quando tá na academia. A rapaziada esperando uma brecha, enquanto a mulherada fica doida de inveja. Tá sempre na moda, enxuta e sarada. Só usa salto alto, custa uma balada. Vestidinho colado, máscara no chiclete. Corpo tatuado, cinquentona piriguete. Sempre na moda, enxuta e sarada. Só usa salto alto, curte uma balada. Calça apertada, bolsinha de corpete. Famosa no Instagram, cinquentona piriguete. Tá sempre na moda, enxuta e sarada. Só usa salto alto, curte uma balada. Vestido colado, máscara no chiclete. Corpo tatuado, cinquentona piriguete. Corpo tatuado, cinquentona piriguete. Famosa no Instagram, cinquentona piriguete. Opa, bom demais, gente! Foi o cantor Zé Mineiro, da cidade de Barueri, São Paulo, com a música Cinquentona Piriguete, viu? Dos compositores Orlando Bibiano e Júnior Galinário. O Facebook dele, gente, vou passar as redes para vocês, é Zé Mineiro Santos, Instagram zé.mineiro, e o contato dele para shows é 3224-0485 ou 96679-7492. Vocês acham todas as informações dele aí. Lembrando que o nome da música é Cinquentona Piriguete, hein? Arrasou, muito obrigada. Vem aqui no programa Top de Verdade, pessoalmente, assim que puder, viu? Mas bom demais. Gente, agora que após o cantor Zé Mineiro, nós temos outro clipe para transmitir para vocês. Por quê? Houve esse probleminha da semana passada. Então vamos com mais um aqui. É o cantor Jurandir Rangel, gente. Ele é da cidade de Mortugaba, Bahia. E a música que ele vai cantar é do Amado Batista, Reclamo Sua Ausência. Já passo as redes sociais dele. Opa! Tá a música do Amado Batista aqui, gente, no script. Mas a produção falou que é Moacir Franco reclamando sua ausência. Então, vou falar... Eita, produção, é o quê, então? A produção falou que eles mandaram errado aqui, então vou dar uma enrolada. Vou agradecer aí o pessoal da live pelo carinho, viu, gente? Vocês são bons demais. Começamos aqui com o Esquenta com Piseiro, com Gustavo Manuel. Ele vai voltar e vai cantar mais pra gente daqui a pouquinho, após a gente fazer a transmissão dos clipes aqui pra vocês, viu? Mas desde já quero agradecer o carinho de cada um. Já vou pegar o nome de vocês aí, já vou dar aquela olhada para mandar aquele beijo. Mas vocês são top de verdade, viu? Muito obrigada já pelo carinho. E é isso aí, curte, compartilha, comenta. E, gente, vou aproveitar aqui, ó. A gente tá com essa sequência de clipes porque o programa Top de Verdade transmite clipes de quem não consegue vir aqui pessoalmente com a gente. Então, se você está no seu dia de trabalho, se você mora longe e quer transmitir o seu clipe aqui na Amaral TV, gente, manda, que a gente manda aqui, passa para vocês, fala um pouquinho da história também, pode mandar uma breve história aqui para gente, que a gente passa para o pessoal e vai ser um prazer conhecer o trabalho de cada um de vocês, viu? E lembrando que o pessoal que participa aqui do programa Top de Verdade e quer participar do programa do Ratinho... O programa indica, viu, gente? Indicamos aí o pessoal pro programa do Ratinho. Não tem os nomes agora, mas a gente tem vários indicados aqui já. Então, basta mandar um vídeo de, no máximo, tá, gente? Um minuto, sem microfone, sem musiquinha de fundo e agita, que a gente passa lá pra produção, passa pro pessoal e deixa tudo 10 pra vocês, viu? E é isso aí, produção, tudo certo? Posso anunciar o Jurandir aqui? Então é isso aí, viu? Gente, a produção me corrigiu, mas é
o cantor Jurandir Rangel, da cidade de Mortugaba, na Bahia. A música que ele vai cantar é Reclamando Sua Ausência, viu? Não é Reclamando Sua Ausência, produção? Misericórdia, então vou anunciar ele de novo aí pra vocês, ó. Cantor Jurandir Rangel, da cidade de Mortugaba, na Bahia. Ele vai cantar a música aí do Moacir Franco pra vocês, viu? Então, escutem aí e curta com o cantor Jurandir Rangel. Esse é o segundo clipe que eu tô fazendo, né? Jurandir Rangel, cantor de Mortugaba, mortugabense da Bahia, né? É, fazendo em homenagem a esse grande cantor, compositor, Moacir Franco. Não tem nem palavras, tá? Esse cara é demais, tá bom? Laura Salles, abraço a você e a Adriana, a produção toda da TV Amaral. E logo eu vou estar aí, viu? Fazendo com vocês ao vivo alguma voz de violão, ou então alguma coisa, alguma moda aí com vocês. Beleza? Abraço. E... gente, vocês que não gravou seu clipe, grava seu clipe. Se você estiver distante e não puder vir na TV Amaral em São Paulo, tá lá para por Ceará, Pernambuco, algum lugar do Nordeste, Bahia, interior de São Paulo, manda seu clipe para Laura Salles. Esse programa é top de verdade. Ok, gente? Vai lá! Muito prazer em rever. Você está bonita, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo meus dedos me traem e disco seu telefone. Minha cara, mudei minha cara. Vai por dentro, eu não mudo. O sentimento não para, doença não sara. Meu amor, ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Aquele maldito momento até hoje, só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu, sou eu, sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Sei, não devia dizer, mas disse perdoa. Bem, eu queria encontrá-la e sorrir numa boa. Mas convenhamos, a vida nos faz tão pequenos. Nos preparamos pra muito e choramos pra menos. É, minha cara, mudei minha cara. Ai, por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Teu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Aquele maldito momento até hoje, só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. Esse medo terrível de amar outra vez é meu. Valeu, gente. Abraço, Laura Salles, Adriana e produção da TV Amaral. E um beijão carinhoso, um abraço
Moacir Franco, abraço você, nota mil, cara. Valeu. Tamo junto. Aê, gente, voltamos aí após esse arraso do Jurandir Rangel. Correção, gente. A música que ele cantou na semana passada, que era do Amado Batista reclamando sua ausência, a produção repetiu aqui pra mim. Mas dessa vez foi o Moacir Franco, Seu Amor Ainda É Tudo, viu, gente? Ele arrasou aí com a gente. Beijão, Jurandir, muito obrigada aí, viu? E assim que puder, venha fazer essa moda aqui pessoalmente com a gente. Vou passar as redes sociais dele pra gente, tá, pessoal? O Instagram dele é Jurandir Rangel, Facebook Jurandir Rangel também, YouTube Jurandir Rangel Acústico, palco MP3 Jurandir Rangel. Lembrando que é Jurandir com Y, tá, gente? No dir. O contato para show dele é 77991822895. E é isso aí, gente. Ele é mortugabense, viu? Então, pessoal aí, já acessa nas redes dele, já curte, comenta, compartilha. E assim que conseguir, vem aqui no Top de Verdade, viu? Muito obrigada pelo carinho, Jurandir. E é isso, gente. Agora a gente vai com mais um clipe aí pra vocês. Produção, oh meu Deus, tá demais hoje, viu? A gente vai voltar com o nosso Esquenta com Piseiro, com Gustavo Manuel. E ele entra e eu saio, simbora. Vamos agitar esse negócio aí pra não dar sono no povo, bora. Chama! Bora! Oi! Ah, meu coração se apaixonou por essa delícia que só me usou. E eu pensando que era amor, mas ela só queria curtição. Volta, mozão, que eu tô viciado na taquicada no seu rebolado. E amorzinho safado, dei um chá de cama. Vai, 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 vai. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Toma, rebolado, oi, toma, toma, vapo, vapo. Se liga, dedo, oi, toma, toma, vapo, vapo. Toma, esculagem, toma, toma, toma. Dentro do meu quarto. É o Gustavão, Gustavão. Bora que é verão, meu povo. Ah, meu coração se apaixonou por alguém que só me usou. E eu pensando que era amor, mas ela só queria curtição. Volta, mozão, que eu tô viciado na taquicada no seu rebolado. Que amorzinho safado, dei um chá de cama. As meninas vai, coloca a fia, quero vibrar. Vem, quero ver. Bota na minha casa. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Tem mais uma parte, tem mais uma parte, vem. Toma, toma, tem mais uma parte. Se liga, dedo, toma, toma, vapo, vapo. Me ensinei, me ensinei. Toma, toma, toma. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Toma, rebolado, toma, toma, vapo, vapo. Se liga, dedo, oi, toma, toma, vapo, vapo. Toma, esculagem, toma, toma, toma. Toma dentro do seu quarto. Bora que é ao vivo, tudo ao vivo, TV Amaral, programa Top de Verdade, Gustavo Manuel. Telefone para contato, 9410-3331. Opa, vamos com mais Esquenta no Piseiro aí, com Gustavo Manuel. Você tá achando que eu sou chiclete? Mastiga logo e depois esquece. Essa é boa, essa é boa. Tu não me merece. Toca ao vivo. E o jogo virou. Reclamando dessa situação. Quem mandou escolher entre a farra e o paredão. Eu tô chegando pra tocar seu coração, vem. Ou se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê. Vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar, vem. Bye.
que é da Bahia, filho. Cê tá achando que eu sou chiclete? Partiga logo e depois esquece. Tu não me merece, mas o jogo virou. Já vai ter essa situação. Quem manda escolher entre a farra e o paredão. Eu tô chegando pra tocar teu coração. Vem, você prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Bora, cê vai beber, chama, pra cima, vem. Você prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra arregaçar. Vem. Se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra fora. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar. Chegou a minha vez de maltratar, delícia. Ô, coisa boa. Bora, bora. É 94103331. Chama o Gustavão que o bicho é pesado. Homem é brabo, homem é brabo. Bora. Bora, minha banda! Opa! Aê, gente! Teve até coreografia, vocês viram? Misericórdia! Eu nem improviso, mas teve aqui, né? Improvisou tudo aqui. Arrasou! Vai voltar pra arrasar mais com a gente, então... Nem vou adiantar a conversa, viu? Só deixa o sofá arrastado ainda. Obrigada de novo e vai voltar de novo. Hoje é um mini especial, galera. Aê, gente. Hoje é um mini especial com Gustavo Manuel aí arrasando no piseiro. Mas vamos aqui com mais clipe pra vocês. Agora é do cantor e compositor Chico Mutti, da cidade do Rio de Janeiro. Um beijão a todos do Rio aí, viu? Vocês são top de verdade, estão sempre presentes aqui com o programa. O nome da música é Rua Ibaré. É isso aí, gente. Então vamos curtir o cantor e compositor Chico Mutti com Rua Ibaré. Um minuto, um segundo qualquer, te encontro no bar da esquina da Rua Ibaré. É lá que os pedidos se encontram, empurrando o pé, falando até a abobrinha. Que bom, que bonito que é. A cerveja gelada descendo redondo num dia qualquer, afogando as mágoas, molhando as palavras pra esquecer da mulher. A mulher foi embora, não vivo sozinho, não sei o que fazer. Procurar meu caminho é o melhor que eu faço pra tentar esquecer. Mas quando me vejo, tô chegando no Paribaré, perguntando a todos se alguém viu aquela linda mulher. Mas ninguém responde, ninguém fala nada, não sei o que fazer. Foi então uma mesa cheia de cerveja, encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Sendo redondo no dia qualquer, afogando as mágoas, molhando as palavras pra esquecer da mulher. A mulher foi embora, não vivo sozinho, não sei o que fazer. Procurar meu caminho é melhor que eu faço pra tentar esquecer. Mas quando me vejo, tô chegando no bar e baré, perguntando a todos se alguém viu aquela linda mulher. Mas ninguém responde, ninguém fala nada, não sei o que fazer. Foi então numa mesa cheia de cerveja, encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Foi no bar e baré que encontrei a mulher. Lá, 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 lá,
que encontrei a mulher. Foi Baré Baré, que encontrei a mulher. Foi no Baré Baré, que encontrei a mulher. Foi no Baré Baré, que encontrei a mulher. Foi no Baré Baré, que encontrei a mulher. Opa, voltamos aí após o clipe do cantor e compositor Chico Mutti. Muito obrigada, viu, pelo carinho, por ter escolhido o programa Top de Verdade aí para apresentar o seu trabalho. E que trabalho, hein? Parabéns, viu? Todo sucesso para você. E é isso, gente. Cantor Chico Mutti do Rio de Janeiro, com a música Rua Ibaré. E é isso aí, ó. Vai passar as redes sociais dele, são YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Palco MP3. Você encontra ele em todas elas como Chico Mutti, viu? Muito obrigada aí. Sucesso pra você, viu? E agora, gente, nós vamos com outro clipe aqui que iremos apresentar pra vocês. Agora é o clipe da Miriam Mendes, da cidade de Caraguatatuba. Música Só Por Um Instante, compositor Neguinho do Acordeon. E é isso aí, gente. Junto com o clipe da Miriam, tem o clipe do Bento Tupã, que é da cidade de São Paulo. Rede social é o Facebook Bento Tupã. O telefone para contato é 011-98922-1030. Música Ao Santo Frei Galvão, compositor Cláudio Fontana. E é isso aí, gente. Vamos curtir eles. Por intercessão.
em Galvão interceder, pra que um milagre possa acontecer, que eu consiga ter a graça de alcançar o que estou pedindo pra Jesus me atender. Vou rezar com muito amor e muita fé, as pílulas com tanto fervor, eu tenho certeza que vou conseguir o milagre que eu vim aqui te pedir. Por intercessão de Frei Galvão, eu vou conseguir o que eu vim lhe pedir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Opa! Olha, curtimos dois clipes maravilhosos, viu? Da Miriam Mendes, aí arrasou, mulher, voz maravilhosa, viu? E já é mais que convidada a vir ao programa assim que puder, viu? E também do Bento Tupã aí, que arrasou demais. Quero agradecer a ambos e falar que estão convidadíssimos para vir aqui participar do programa Top de Verdade, viu? Bento Tupã da cidade de São Paulo, Miriam Mendes de Caraguatatuba. A música que a Miriam cantou foi Só Por Um Instante, compositor Neguinho do Acordeon. E o Bento Tupã cantou música ao Santo Frei Galvão. Isso aí, gente. Compositor Cláudio Fontana. Arrasaram. Vou deixar o telefone para contato aqui, que é 11 98922 1030. Acessa, manda aquela mensagem para ele lá. Na rede social também, Bento Tupã, viu, gente? Vai ter tudinho para vocês. Muito obrigada pelo carinho e voltamos agora aqui com o Esquenta do Piseiro, com Gustavo Manuel pra gente, né? Então vem, Gustavo! Tá chegando. Opa! Vai voltar aqui pra encerrar com chave de ouro pra gente, com piseiro? Vamos sim, fazer mais duas músicas, né? Opa, simbora! Foi três, né? Tem mais uma ainda ou é duas? Falta tem uma só ele querendo mais, então tá junto 54, com o pessoal já, da live, simbora? Já, então vamos embora, então vamos mais. Vambora. Alô, gente, obrigado! Valeu, Vão Amaral, tamo junto, viu? Alô, Carlinhos, aquele abraço também, parceiro aí, ó. Tamo junto. Santo o som, vovô, que é a saideira, bora! Vamos! Essa é top, hein? Esse tempo de correr atrás já passou. Esse coraçãozinho aqui de tanta apanha calejou. Tô me amando, mas dei a volta por cima. E agora? Agora eu que sou o amor da minha vida. Vá, vá. Vou, se prepara pra beber, se prepara pra ligar, se prepara pra sofrer, se prepara pra chorar. Quando essa boquinha, outra boquinha beija, se prepara pra beber, se prepara pra ligar, se prepara pra sofrer, se prepara pra chorar. Quando essa boquinha, outra boquinha beija. Bora! Programa Top de Verdade, maravilhoso! Olha, gente! Bom, oh, coisa boa! É verão 2022! Bora! É o Gustavo no piseiro, hein? 3331. Venha. Esse tempo de correr atrás já passou. Esse coraçãozinho aqui de tanta apanha calejou. Tô me amando, mas dei a volta por cima. Como é que é? Agora eu sou o grande amor da minha vida. Vem, vem. Vou, se prepara pra beber, se prepara pra ligar, se prepara pra sofrer, se prepara pra chorar. Quando essa boquinha, outra boquinha beija, se prepara pra beber, se prepara pra ligar, se prepara pra sofrer, se prepara pra chorar. Quando essa boquinha,
boquinha beija. Se prepara pra beber, se prepara pra ligar, se prepara pra sofrer, se prepara pra chorar. Quando essa boquinha, outra boquinha beija. Olha gente, programa top de verdade com horas. As quintas-feiras é sábado. Chama o piseiro. Valeu. Opa! Aí, gente, teve especial aqui com Gustavo Manuel chamando no piseiro pra vocês. E pra vocês que gostaram, curtiram aí o trabalho, quer continuar levando o piseiro aí pra casa de vocês e pro estabelecimento, passa suas redes sociais e telefone pra contato. Vamos lá, Facebook Gustavo Manuel, Manuel com U. Instagram também, Gustavo Manuel. E o telefone de contato, eu dei bastante, é 11, né? 994-10-3331. 94-10-3331. Aê! E saiu no ritmo, viu? 10-3331. Tirando seu trabalho no piseiro, fala mais dos seus outros trabalhos pra gente também. Deixa só aparecer no vídeo ali que eu vou dar uma sumidinha na gente lá. Não, mas tá gravando aí, ó. Então, tem também um trabalho que a gente faz com MPB, né? Sertanejo, voz de violão também. Quem quiser contratar pra fazer voz de violão, pizzaria, barzinho, velório, tudo aí a gente faz, viu? Aniversário, entendeu? Brega, cabaré, boteco. Tá, viu? Em tudo. Tá em tudo. Tem mais trabalho aí pra gente? Tem tudo. A galera pode chamar aí que a gente vai na área do axé, agora chegando no carnaval agora, né? Acho que vai ter carnaval, se tiver fazendo um carnaval particular. Tem carnaval também. Venha. Bora. Isso aí, tá, gente. Bom. O que pedir tá aí. Gustavo Manuel, viu? Arrasando pra vocês. Quer deixar um recado? Mandar um beijo pro pessoal? Fica à vontade. Mandar um abraço pra sal de casa aí. Lembrando a galera que sexta-feira eu vou estar no Forrozão do Zé. Aí na Aricanduva, beleza? Sabadão no Bar do Cebola. Domingo na Adega lá. Necuné, né? Nocuné. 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 Adega Nocuné, domingão. Beleza? E é isso aí, mandar um abraço e um beijo aí pra minha linda ali, Adriana Salles, Leonardo Alves e Ronaldo. Deixa eu falar do Ronaldo aqui. Ronaldo tá aí comentando aí na live que não para também, hein? Beijão, Ronaldo. Ronaldo Moreno, lembrando que dia 19 de março vai ter Sky Love, né? Isso mesmo? Lá na festa, lá no Love Story. E eu vou estar fazendo a abertura do show dos meninos. Dia 19 de março. Alô, Ronaldo, meu empresário, tamo junto, pai. É nóis. Aê, muito obrigada, viu, pela presença. Volte sempre, arrasar e mandar o piseiro pro pessoal. Tchau, gente, um abraço pro cantor Carlinhos também ali, prestigiando hoje, gente. Isso, tamo Carlinhos, junto. Muito obrigada também, tá sempre juntinho aqui com o Top de Verdade. Falou, obrigada, é nóis. Obrigada, sucesso. Tchau, obrigada. Aê, gente, foi um mini especial aqui com Gustavo Manuel, chamando no piseiro pra vocês. Foi muito bom, os clipes hoje também, só trabalho maravilhoso, de qualidade. Pessoal aí dos clipes, assim que estiver por aqui pela região, vem aqui pessoalmente com a gente. Vai ser um prazer receber cada um de vocês, viu? E assim nós vamos encerrando mais um programa top de verdade. Muito obrigada aí a cada um que comentou na live, que compartilhou, curtiu. Cada pessoa aqui presente, é um trabalho envolvido com muito amor. A produção aí também. Vocês são top de verdade, né? Um beijão e até o próximo! Amorzinho lindo teu e o meu, pisa moda antiga, uma carta.